Fala, turma que tá ligada no canal, tudo bem com vocês? Galera, passando para deixar aqui uma diquinha top, uma diquinha rápida aí, como sempre. Para quem já é inscrito sabe que aqui não tem enrolação, e bora para mais uma dica. Você tá com barulho chato aqui, ó, nas correias de acessórios, enfim. Tem carro que tem uma, que tem duas, três correias, enfim. Mas tá com barulho chato aqui, eu quero apresentar para vocês um produtinho que vai ajudar bastante a eliminar esse barulho, galera. Que é o seguinte, protetor de correias, tá? Até se você for aplicar uma correia nova, uma correia de acessórios nova, é bem interessante colocar esse protetor aqui, galera. Por quê? Ele elimina chiados, ressecamento, enfim, evita o ressecamento. É bem interessante de colocar ele. Mas, galera, é o seguinte, você vai aplicar esse produto aqui, é bem interessante que os rolamentos estejam em boas condições, porque senão não vai adiantar nada, né? A correia aqui, ó, ela tem que estar legal, né? Não precisa estar nova, digamos assim, mas se ela também tiver ressecada, quebradiça, vai ficar com barulho chato. Então você certificou aí que o rolamento está em boas condições, a correia também tá legal, pode aplicar esse produto aqui, ó, que vai provavelmente aí resolver esse problema, esse barulho chato aqui, que parece que tem um grilo, né, galera? Incomoda bastante aí nas correias de acessórios, tá joia? Como você pode estar aplicando aí? Você pode estar aplicando ele, ó, na parte interna. Vocês viram aqui, ó, que eu já apliquei. Ele é um produto, né, líquido em spray. Você vai aplicar aqui dentro, ó, na cavidade ali, ó, das estrias ali, ó, tá? E também dentro da estria da polia ali, galera, ó, como vocês podem ver, ó, vou dar um zoom aqui, vocês vão conseguir visualizar melhor ali, ó, tá vendo? Já apliquei dentro da cavidade ali também da polia, tá bom? Lembrando sempre que essa polia aqui, galera, no caso, ela pega a estria interna da correia. Tem rolamentos, né, que ela trabalha dessa maneira, pegando na parte externa. Se pegar da parte externa, você vai passar do lado de fora. E se pegar da parte interna, você vai passar do lado de dentro, tá joia? Correia dentada, posso aplicar? Galera, até aqui no rótulo, na embalagem, fala, tá? Como vocês podem ver aqui, ó, vou tentar ali, ó. Fala que pode ser colocada em qualquer tipo de correia, porém eu não uso não, tá, galera? Coloco só um kit correia dentada de boa qualidade. Esse carro aqui é um Hyundai i30, tá? 2.0, 16 válvulas. Tem correia dentada, porém eu não uso não na correia dentada. Coloco só na correia de acessórios. Por quê? Porque o fabricante da correia dentada, né, ele menciona que tem que estar bem limpo, enfim, não pode ter nenhum tipo de impureza ali no local onde vai a nova correia. E às vezes você aplicando esse produto aqui pode perder a garantia, enfim. Mas na correia Poly V, Micro V, enfim, eu aplico sim e diminui bastante o chiado, tá joia? Hoje é dia 20 de dezembro. Galera, quero desejar aqui um Feliz Natal a todos, tá? Que Deus abençoe o Natal e o próximo ano aí de todos que acompanham, todos que visualizam, que se inscrevem aí, que dão uma força pro canal. Muito obrigado mesmo, de coração. Que 2022 aí seja um ano maravilhoso, que todos os seus sonhos aí que venham a se realizar no próximo ano aí, e que seja um ano maravilhoso para todos nós, tá joia, galera? Um Feliz Natal, um próximo ano novo aí para todos que acompanham. Se esse vídeo foi útil, curta, compartilha com seus amigos. Não se esqueça de se inscrever aí, galera, para estar dando uma força aqui pro canal. E nos vemos aí nos próximos capítulos, beleza? Valeu, galera, essa daí é a dica.